Bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E aí, gente? Hoje vamos para mais um vídeo aqui no canal com um tema um pouco diferente, como vocês puderam ver no título. Comi glúten e lactose por 20 dias. Sim, gente, especialmente a lactose. Por que que eu fiz isso? Gente, olha só, eu só quero mostrar o quanto que isso impactou aqui, ó. No meu físico, especialmente o inchaço. Você vai entender ao longo desse vídeo por quê, e como, e onde, e tudo mais. Primeiramente, olha só, vocês sabem, eu já falei aqui no canal que eu sou intolerante à lactose. Toda vez que eu tomava, até mesmo a proteína do leite, né, sem ser com lactose, às vezes até leite sem lactose, me dava muita espinha e me dava muita distensão. Isso também foi um dos motivos que me fez parar de tomar whey. Minha proteína vegana melhorou isso horrores em mim. Só que eu e essa querida aqui, dá um oi aqui, Vivian. A gente vai fazer um desafio, né, da Conexão Fitness. Que eu acho que nesse momento que o vídeo tá sendo postado, ele já começou. Mas, ó, você pode se inscrever pro próximo, que a gente vai fazer várias edições legais. E aí, o que acontece? Eu meio que comecei a entrar numa despedida, assim, né, de comer maiores quantidades. Quando eu vi, né, eu tava com muita vontade de comer coisa com requeijão, coisa com queijo cottage, coisa com leite. Porque sim, o leite tem uma substância e quando você come, você dá mais vontade ainda. E aí eu disse meio que, tipo, ah, eu vou testar e comer isso por 20 dias pra ver a diferença que vai fazer no meu físico. Reformulando, gente, foram por 10 dias. E aí eu comecei a ver o quanto que estava impactando no meu intestino. Eu comecei a ficar com mais gases, eu comecei a ficar com o abdômen distendido, começou a me dar espinha. Então, ó, eu vou mostrar aqui partes pra vocês esses últimos dias. Gente, e só porque hoje eu não tô na brincadeira, brownie com essa pasta de amendoim da Growth. Gente, sério, olha essa pasta. Ela é de beijinho, pedacinhos de coco dentro. E ela é zero açúcar, gente. Muito, muito gostosa, ó. Sério, gente, olha o que é estar consumindo glúten, lactose. Pra alguém que não tá acostumada e já percebeu que tem essa intolerância. Mas é insistente, ela vai lá e é insistente. Mas isso é pra mostrar pra vocês. Toda inchada, tipo aquele duro, a barriga fica dura, gente, sério. Olha isso, parece que eu tô grávida. Gente, de quantos meses? Olha isso, gente, tô rindo pra não chorar. E chega a doer. Gente, chega a doer. Gente, sério, isso aqui pra mostrar pra vocês que não vale a pena maltratar o corpo. Cara, se, por exemplo, se você sabe que a lactose faz mal pra você, não consuma. Eu falo isso pra mim também, porque eu sou muito teimosa, eu sei que não faz, eu vou lá e às vezes eu como. Dá vontade do requeijão, eu vou lá e passo. Só que eu fiz outra coisa hoje, eu consumi pasta de amendoim. E é, o amendoim, pra mim, eu tenho que aceitar que não faz bem. E aí fui lá naquela pasta da Growth, de beijinho, socorro. E exagerei. Olha no que deu. Aí já juntou com a lactose, as pizzas de ontem. Tipo assim, vocês estão vendo que isso é mais do que uma preocupação estética, muito mais, é saúde, é bem-estar. Quem é que gosta de ir num restaurante se empanturrar, comer coisa que faz mal, coisa pra você, né? No caso, eu sei que a lactose faz mal pra mim, que o glúten faz, não faz muito bem pra mim, ele impacta muito no meu intestino e a forma que ele funciona. E a pasta de amendoim também, no caso, não faz. Eu não posso lá insistir, que esse recado fique pra você. Você muitas vezes já sabe o alimento que faz mal, só que você tem a mania de insistir. E aí a sua intuição também sabe, se tem algo no prato que tu não, de cara não vai lá e come, tipo, aceite. A sua intuição que já sabe que é um alimento que não combina, que não faz muito bem pra você. E agora eu tô aqui pra consertar, ó, pra consertar isso daqui. Eu vou ficar agora, ó, eu vou parar, deu de lactose, eu quero inclusive parar não só com a lactose, mas todos os derivados do leite. E vou fazer agora um detox, eu volto daqui no máximo 10 dias pra mostrar a diferença. Mas eu vou gravar em outro vídeo a diferença. Olha isso, gente. Aí pensa em vocês irem num jantar com o boy e aí sair assim. Gente, sério, eu tô chocada, olha isso. Gente, parece que eu tô esperando um bebê.
Não, esse bebê tem nome, é exagero alimentar, é glúten, lactose, que me deixa desse jeito. Olha isso. Gente, olha como mudar seu shape em 10 dias. E por que que isso acontece, gente? A proteína do leite, ela é inflamatória. Basta fazer o teste. Tem gente que dá sinusite, tem gente que dá mais espinha, alteração do intestino. Eu já acompanhei vários médicos bons e nutricionistas que falam isso, né? Inclusive, tem vários artigos que mostram o quanto que isso impacta na saúde. E eu já tinha notado isso na prática. Quando eu aumentava o consumo de whey, de queijo, me dava mais. E antes me perguntam, Lari, você não é vegana? Não, nunca fui vegana. Eu sempre priorizei. Tenho alimentação base 80% vegana. 90%. A única proteína que eu mais consumo consumia era ovo, né, proteína animal, e de vez em quando uma proteína do leite, que é de barrinha de proteína, ou um iogurte, alguma coisa assim, mas eu tava evitando o máximo. E aí nesses últimos dias que eu comecei a comer. E gente, o quanto isso impactou, olha a diferença do antes, tá, que tava o meu shape definidinho, saradinha, bem sequinha, e agora que começou a embaçar realmente, né, por eu, claro, ter aumentado não só a lactose e o leite, mas também a quantidade de calorias. Então, é óbvio que tudo isso impacta, mas especialmente, gente, assim, às vezes é consumir alguma coisa ou outra que eu, pô, chegava a final do dia, eu tava com um abdômen assim, de grávida, olha, como nem vocês puderam ver nesse vídeo. Então, olhem a diferença por 10 dias estar fazendo isso. E o que eu quero dizer com isso pra vocês? Muitas vezes você pode estar se sentindo inchada e tá sentindo que ganhou muitos quilos, e muitas vezes não é por causa da sua dieta, é por causa de algum alimento específico, especialmente leite, né, amiga? Sim, eu também tenho muita diferença. Meu intestino funciona muito melhor sem, eu já sei disso. Às vezes eu consumo, mas mosa, eu já tirei da rotina assim também. Não, e aí o que acontece? Muitas vezes você pode achar, nossa, não tá adiantando nada essa dieta que eu tô fazendo, eu tô, tipo, engordando. Não é, muitas vezes é um alimento específico que te causa inchaço, gases, deixa o abdômen todo distendido, e aí você acha que não tá fazendo efeito e você desiste. Então isso é um alerta pra você. Eu queria de coração fazer esse vídeo pra vocês verem que muitas vezes é algum alimento. E muito provável que pra muitos seja o leite, seja... É claro, você tem que fazer o teste. Muitas vezes pra alguém é amendoim também me deixa assim, vocês viram lá no vídeo. Às vezes, sei lá, muita couve, brócolis, que são chamados... Tu que entende disso, né, amiga? FODMAPs. É verdade. Ai, tá falando. É FODMAPs mesmo. São alguns alimentos que causam distensão abdominal. Não necessariamente engorda ou faz mal. É que você tem uma intolerância mais forte a eles, então vale a pena testar. Exato. Tem uma lista. Eu vou colocar essa lista aqui, eu acho que eu já tinha visto essa lista também. Eu descobri que pra mim, né, além da lactose, é couve-flor. Eu fico peidando por 5 dias. Couve-flor, couve-manteiga, todo tipo de couve. Menos do suco verde não me dá isso, não sei. No suco verde é o único momento que não me dá. E o que dá... O que, que é também que dá muito? Grão de bico. Então, assim, muita gente também tenta fazer alimentação vegana, mas daí começa a ficar muito distendido. Isso também tem um porém disso, que leva um tempo pro seu organismo se habituar. Então, por exemplo, eu, quando mudei pra consumir mais lentilha, né, tofu, proteína da soja, eu levei um tempo pro meu organismo se, né, acostumar, porque no início também me dava muitos gases, muitas essas coisas. Então, assim, tem algumas coisas que realmente leva mais um tempo pro seu organismo se habituar, mas tem alimentos que realmente seu corpo não vai aceitar. Então faça o teste, não adianta, não importa o que eu falo, o que seu médico, não importa, mas o que mais importa é a sua experiência. Teste, faça um diário alimentar pra ver como seu corpo está. E agora eu vou atrás de, né, eliminar esses alimentos que estavam me fazendo mal, e claro, dar essa desinchada. Então vai ter, né, a continuação pra vocês verem como que eu desinchei isso nos próximos dias. Só que hoje vai ter uma despedida com essa querida, porque eu falei pra ela que hoje é o último dia mesmo que eu vou consumir aí algum alimento mais gordo. Então a gente vai num restaurante, depois vou mostrar pra vocês. Ela falou que tava afim de comer alguma coisa diferente. Gente, eu separei, tipo assim, ó, umas 5 gordices, muito gordices, pra gente escolher. Ela é a rainha das gordices, então bora, né? E por falar nisso, gente, olha o que eu fiz ontem, ó. Porque nesses 10 dias inclui ontem e hoje vai ser o 10º dia. Ontem eu fui no rasco lá do aeroporto. Não, primeiro que eu cheguei em São Paulo, consumi 3 Starbucks, mas aí não foi com leite normal, foi com leite vegetal. Aí eu fui no Rasco, um restaurante muito bom aqui em São Paulo. Eu consumi 3 pratos, era meio-dia. E eu comecei a fazer umas reuniões lá no Rasco. E quando eu vi já era 6 da tarde. Eu, vou jantar aqui, né? Aí eu consumi uns 6 pratos lá. Paguei por uma refeição, não sou tão boba. E aí, só que assim, eu também comi coisa, né? Apesar de ser muito bom o rasco, né? Não sei se concorda. É muita coisa com queijo, gorgonzola, molho. Muito pega azeite, lasanha, tem molho, né? Muito azeite. Então, gente, eu acho que eu consumi umas 8 mil calorias ontem. Voltando do rasco, eu ainda cheguei em casa. E aí eu pedi, gente, do nada, deu a louca. Porque olha isso, quanto mais tu come, mais vontade dá de comer. Aí eu pedi 2 tapioca doce, me deu uma vontade absurda de doce. Uma com dose de leite, e não é fit, e uma com geleia. E...
cream cheese. Gente, a pessoa muito gulosa. Do nada me deu uma vontade de comer tapioca. Que eu pedi, bem gorda, na Nada Fit. É a despedida. Vocês estão vendo a despedida porque amanhã tem novidade fitness. Você sabe que eu não sou de fazer despedida e tal, mas muito tempo que eu não tinha essas vontades. E eu percebi que quanto mais eu como doce e carboidrato, mais vontade dá. Então é por isso. É uma das coisas que a gente vai abordar lá nessa novidade que a gente vai dizer. Mas eu tô consciente disso. Eu sei que é um dia ou outro, depois eu sei, né, completamente como voltar pro foco. Mas tipo, é uma baita constatação. Gente, sério, uma coisa é certa, eu nunca mais vou maltratar o meu estômago de novo. Não dá, gente, tive que comprar um Luftal, aquele negócio que é pra gases, porque meu estômago não tá aguentando. É gases, né? Ele tá dizendo, eu acho que os gases, que é... Ele diz assim, ó, para! Para! Me salva! Tipo, ele pedindo socorro. Eu achei de tanta coisa errada, assim, tipo... Eu tive que... Sério. E aí tá nessas, né? Tá um... Aqui no meu estômago. Fico pensando, gente, a gente é muito teimosa. Se a gente vê que não dá certa comida, tem que eliminar. Não dá, porque a gente tá indo contra, senão, o nosso estômago, o nosso organismo. Ai, é isso. Eu vou lá. Boa sorte. Pra mim. Então, por que que eu quero falar isso? Olha só, eu tava com vontade mesmo. Quando você não tá com uma alimentação regrada, tipo, e fica consumindo esses alimentos, mais alta vai estar tua insulina e mais vontade doce e carboidrato você vai ter. E isso eu vi na prática, porque antes eu tava total regrada com o jejum intermitente, tenho aqui vídeo mostrando o jejum intermitente, e agora eu tava, tipo, comecei a comer loucamente, assim, né, final de semana, ontem, e aí eu vi que quanto mais eu comia, mais vontade dava de comer. Então, aí é um alerta pra você que fica fazendo muito lanchinho, muita farinha refinada, muito suco, né, de, tipo, muito suco de laranja, daí também pode despertar muita tapioca, lanches que não dão tanta saciedade, vai fazer você sentir mais vontade ainda de carboidrato e de doce. Mas aí é isso, o importante é você estar consciente. Tipo, hoje eu faço, mas eu tenho a consciência, né, do que causa, e aí eu recupero o mais rápido possível. Então agora a gente, inclusive, vai numa clínica fazer uma massagem, já vai ajudar aquela a dar desinchada, que coincidentemente coincidiu dessa clínica aqui. E aí eu mostro pra vocês depois onde a gente vai comer, ok? Bora! Gente, olha onde ela me trouxe. Amei! Espaço mega zen. Que é uma clínica de médicos, né, nutricionistas. E eu tava dizendo que eu amei esse espaço. Olha, bem verde, green. Aqui chazinho, aguinha, que fiz mais um cafezinho. E aí agora aqui a gente vai fazer a bioimpedância, aquela avaliação lá que mede percentual de gordura, de massa magra, que é a mais segura e recomendar. Vontade de meditar aqui já. Deixa os pés bem retinhos. 61,6 quilinhos. Acho que eu dou pro lugar. Esse lado também. Afasta os braços bem retinhos. Isso, perfeito. Mantenha os braços esticados. Seus braços não devem tocar no seu corpo. Iniciando o seu exame em body. A gente reza. A gente pede a Deus aqui, ó. Pode melhorar, né? Ó, gente, primeira refeição do dia vai ser essa aqui. Restaurante que a Vivi indicou, o Enjoy. Uma saladinha mais saudável antes, né? Depois que eu comer algo mais calórico. Aí eu não fui muito assertiva no pedido. Ela que tá aqui há um tempo, ela já... Eu fiquei com dó. É porque me parecia meio sem graça a salada, mas eu pedi mais molho, aí ficou esse hummus também, ficou bem bom. E aí eu pedi um wrap, agora sim, um wrap, um molinho legal, esse wrap é vegetariano. E eu falei, né, de um negócio da gás, comendo repolho aqui, mas beleza. Porque já veio misturado no micro de folhas. Gente, Ó, esse lugar que a gente vai vir agora, que ele é meio novo aqui em São Paulo, que é o Icó. E eles têm uns doces muito gostosos. E aqui eu já tô babando olhando essas pessoas aqui. E tipo, sempre tem fila, é incrível, não importa o horário. E aí, mano, a gente vai pegar aquele negócio que tá lá, que é muito bom, e uma sobremesa. Fica a dica aí pra quem vir, vou mostrar aqui o que eu peguei da última vez. Ai, peguei aquele croissant, gente, é surreal. Depois eu mostro. Eu tava falando antes pra Vi que, tipo, a gente libera a dopamina antes mesmo de comer, o que tá acontecendo comigo agora. Eu tô salivando vendo as pessoas aqui comerem.
Mano. Amiga, você tá salivando desde a hora que você falou da Wyckoff de manhã. Todo mundo pega esse de morango, cara. Eu quero provar esse dali. Ó, aqui, ó. Todo mundo pega esse negócio de morango. Será que a gente vai nele? Ah, só tem um de amêndoas aí, o gatilho da escassez. Não, mas tem que fazer mais, é. E aí? Ai, que ansiosa. Como que é hoje, diferente. Nossa, aquele hot dog. De mas a gente tem que vai naquele que não tem dúvida. A gente gostou daquele, que é esse dali, ó, que eu acho que é um dos que mais sai. Avisando vocês, a gente já tá uma meia hora na fila. E é a segunda, a terceira vez que eu vejo esse pão de alho, gente. Pega, que é bom. Todo mundo vai nesse pãozinho aqui. Que a gente já confirmou que é bom. Esse negócio de morango tem vontade. Gente, entramos. Esse pão de alho é maravilhoso e ele é agridoce. Isso que deixa ele melhor ainda. E esse coração de amêndoas que a gente vai pedir. Ah, esse parece ser bom também, mas o amêndoas deixa bem crocante. Olha aqui o pedido. No caso, a gente vai dividir. A gente pegou então aqui o pão de alho, o croissant que eu falei, e um doce aqui. O capuccino. E esse aqui, gente, eu amei. É muito diferente mesmo. Eu falei que ia parar com a lactose e tal. Realmente, hoje é o último dia, né? Mas eu não sabia que vinha tanto. Olha isso. Negócio puro lactose. É despedida. Desculpa, meu intestino, desculpa. Mas é a última vez. Esse aqui, gente. Deixa eu mostrar como é que é por dentro. Olha. Eu tô apavorada com a gente, porque a gente comeu, a gente ia levar um, né? A gente comeu tudo, que eu acho que a gente comprou, tipo, vai sobrar, a gente comeu tudo, tipo, pensando se tivesse mais um, tivesse quatro, a gente comia. Mano, agora foi despedida da real, não quero mais, nunca mais ver leite na minha frente. É porque o negócio que eu sinto, quanto mais consumo, mais a vontade de consumir os negócios com creme de leite, com requeijão. Tipo, acho que o queijo, o leite, tem uma substância que te dá mais vontade ainda de consumir. Mas eu sei que eu não quero mais, porque eu já vi o quanto que eu fico assim. E também, né, a mesma coisa, tem um vídeo que me tocou muito, que é sobre a indústria do leite, né? Como que é atualmente, então eu evito o máximo. Mas agora mais ainda. Gente, agora é a hora que eu vou mostrar pra vocês como é possível ter uma percepção diferente de alguém em apenas alguns segundos. Gente, isso é pra vocês verem que muitas vezes a foto engana, o vídeo engana. A gente consegue usar às vezes as melhores poses, os melhores ângulos, encolher a barriga. Mas no final, olha isso. Claro, isso é porque eu comi horrores, né? Agora eu vou treinar. E não é muito confortável. Eu não gosto muito de treinar de barriga cheia. Não só barriga cheia, de ter comido, mas de estar, tipo, com o abdômen distendido mesmo, devido à minha alimentação nos últimos meses. Eu me sinto, tipo, parece que me sinto mal. Então olha como é importante você estar bem, se sentir bem. Até o treino rende muito melhor. É muito mais do que estética. Como você se sente, como você vibra. E, consequentemente, aquilo que você atrai. Os seus resultados. Mas bora lá, que eu vou treinar igual. Vou comer como se não houvesse amanhã. Porém, o amanhã chegou. Especialmente pra você que acha que amanhã não vai chegar. Ele chega. E ele chega com algumas consequências. Então, gente, eu comparando com o meu shape anterior, sim, eu tô bem mais inchada aqui, né? Ele tava bem mais lisinho, mas isso aqui é retenção de líquidos. Então, eu quis mostrar pra vocês, claro, que agora, como é mais cedo, não tá naquele inchaço, que tá na distensão abdominal. Até pra vocês diferenciarem o que é inchaço, né, o que é gordura e o que é distensão abdominal. Distensão abdominal é quando fica o estômago dilatado. Inchaço é quando você percebe que tem muita água acumulada e dá aquela sensação, assim, que é a retenção líquida. É, tem uma diferença até daquele inchaço que a creatina provoca, que é intramuscular, e aquela que é aqui, né? Eu tenho que pegar essa explicação bem correta com o meu coach.
que é a que faz você sentir, né? É, que é a mesma também daqueles dias, quando você se está, né, pra menstruar, quando você come muito sódio, ingere muito sódio, muitas besteiras. Eu quero mostrar aqui pra vocês, ó, porque vai ter o depois disso aqui, então o próximo vídeo vai ser sobre como eu combati, então esse inchaço agora. Exatamente o contrário, né? Agora, como que eu vou fazer pra desinchar? E vocês vão saber no próximo vídeo, e isso de forma mais rápida possível. Porque se o nosso corpo consegue mudar assim, né? É, da noite pro dia, comendo muito, ele também pode mudar, claro que não de uma forma extremamente radical, mas mais em relação à diminuição do inchaço, à diminuição de retenção hídrica em poucos dias. Inclusive é por isso que muita gente, ah, eu perdi tantos quilos em uma semana. Não é a gordura, só gordura, é muito de retenção. Então sim, muitas vezes é possível perder mais peso em menor quantidade de tempo, mas não é só gordura. Então tem que entender que muito é inchaço, é a água que ficou acumulada, né, com sódio e tudo mais. Gravem esse antes, porque vai ter o depois. E o depois, ó, vou tá lisinha, abdômen extremamente definido, shape. Quero chegar agora, ó, tá definido, eu quero chegar no meu melhor shape. Então aguardem, comenta aqui se você quer o próximo vídeo com dicas pra desinchar, com dicas pra você manter o seu melhor shape e como que é a minha alimentação pra isso. Comenta com um foguinho pra eu saber que você quer esse vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Yes!